Cai na marreta do Chapolin. Oi, cai na marreta do Chapolin. Sinto o poder da marreta biônica. Sinto o poder da marreta biônica. Ela é poderosa, deixa de cabeça tonta. Ela é poderosa, deixa de cabeça tonta. Sinto o poder da marreta biônica. Marreta, sinto o poder da marreta biônica. Ela é poderosa, deixa de cabeça tonta. Ela é poderosa, deixa de cabeça tonta, viu? E o que foi? Cai na marreta do Chapolin. Oi, cai na marreta do Chapolin. Oi, cai na marreta do Chapolin. Oi, cai na marreta do Chapolin. Cai na marreta do Chapolin, vai. Cai assim, cai. Cadê gostoso?